Olá, estamos iniciando mais um Cidadania. Eu vou entrevistar o Alberto Brock, o presidente da CONTAG, a Confederação Nacional dos Trabalhadores na Agricultura. E o tema da nossa conversa vai ser a reforma do Código Florestal, que tanta polêmica tem provocado na Câmara dos Deputados. Alberto, muito obrigado por ter atendido o nosso convite. Obrigado, uma alegria estar aqui participando deste importante programa para o país, Cidadania. O substitutivo apresentado na Câmara pelo deputado Aldo Rebelo tem provocado uma celeuma enorme. Né? Os ambientalistas consideram um grande desastre o texto proposto. Já os produtores rurais em geral têm, pelo contrário, comemorado o texto, considerando um realista. Né? Como é que a CONTAG tem se posicionado nesse debate? Na verdade, em primeiro lugar, nós ampliamos esse debate com o conjunto da nossa base. Nós, através das nossas federações de trabalhadores rurais em todo o país, reunimos os agricultores familiares, assentados da reforma agrária, setores da sociedade, outros setores da sociedade, no sentido da gente ir debatendo o tema. E, de fato, é um tema muito complexo. É muito difícil ter uma unanimidade sobre esse tema. Ele é complexo, ele envolve, principalmente no momento em que o mundo discute as mudanças climáticas, né? O efeito devastador das questões do meio ambiente sobre a natureza, as destruições, a produção de alimentos. Ao mesmo tempo, você precisa preservar, ao mesmo tempo você precisa produzir alimentos para abastecer não só o nosso país, mas o próprio mundo. Segundo a FAO, nós temos mais de 1 bilhão de pessoas que passam fome todo santo dia. Nós precisamos de alimento. Entra em debate a soberania alimentar como uma visão de cada Estado soberano de encontrar formas de alimentar o seu povo. Enfim, as catástrofes mundiais que acontecem na natureza. E, no meio disso, você está no debate do Código Florestal Brasileiro. Então, é muito normal uma grande polêmica, ambientalistas, produtores, e nós procuramos trabalhar a visão da agricultura familiar, a visão da sustentabilidade, a visão de combinar um processo de produção de alimentos e de respeito e preservação do meio ambiente. Combinar esses fatores tem sido, talvez, a nossa maior contribuição nesse debate. Você acha que o substitutivo do deputado Rebelo contempla essas duas grandes preocupações, a produção com sustentabilidade? Na verdade, o substitutivo do Aldo Rebelo ele tem um mérito, porque, de fato, aconteceu um grande debate na sociedade. Aconteceram várias audiências públicas com grandes setores da sociedade. Porém, ele, na nossa visão, não responde a tudo. Tanto é que, nessa sua proposta, nós temos 18 emendas a oferecer sobre a visão, sobre a ótica do desenvolvimento sustentável da agricultura familiar para melhorar o relatório do deputado Aldo. Eu diria que tem aspectos importantes. Nós não somos aqueles que pensamos que tudo que foi feito, tudo que está no relatório do deputado Aldo não tem méritos importantes. Agora, achamos também que tem questões